aos estudos do livro Mensageiros, de Francisco Cândido Xavier, psicografado pelo espírito de André Luiz. Hoje nós vamos falar a respeito do capítulo número 7, que é a queda de Otávio. Para a gente entrar nesse capítulo, a gente vai voltar um pouco na aula anterior, onde Telésforo fazia advertência às pessoas que faziam parte desse aprendizado. Nos contou a Edna na semana passada que quando Telésforo acabou a palestra e que ele vinha saindo, foram abordados por duas senhoras. E uma delas, conversando com Aniceto, pediu a ele que ele interferisse no caso de Otávio, né? Porque ela precisava da ajuda dele. Ao que o Aniceto respondeu para ela que o ministério, né, prestaria o esclarecimento para ela. E ela disse para ele: não, mas não é assim. Sabe o que acontece? Eu tenho uma amiga lá na Terra que já está encarnada. E eu conversei com ela, a Mariana, e ela aceita receber o Otávio como filho dela. E isso daí seria ótimo para a gente agilizar o processo. Ela já aceitou. E aí Aniceto dá uma resposta para ela muito interessante, porque ele olha para ela, né? A Isaura é a mãe do Otávio. Ele olha, né, compreendendo, né, o amor dela, na compreensão do amor que ela sentia pelo filho, sorriu e depois esclareceu aquela mãe que pedia. Ele disse assim: olha, convém não estabelecer planos por enquanto. Ou seja, ela estava traçando o plano para ele por enquanto. Porque antes de tudo, né, precisamos de conhecer a solução do processo de médium fracassado em que ele está envolvido. Ou seja, ele estava respondendo um processo, né? Ele veio para ser médium e estava respondendo um processo lá no mundo espiritual a respeito do fracasso dele, em que está envolvido. Somente depois, minha irmã, somente depois você pode traçar plano, conversar com uma pessoa para receber ele como filho. Antes não tem jeito, né? Essa situação pegou o André Luiz de surpresa. É processo, né? Aqui no mundo espiritual, o rapaz estava sofrendo um processo. Ele disse que a surpresa fez com que ele não conseguisse disfarçar a própria surpresa que ele teve. Ele olhou assim rapidamente para Vicente, para dizer: uai, como que é esse negócio de processo, né? E ele não conseguiu disfarçar a própria surpresa dele. A senhora, mas não aconteceu assim da senhora ficarem revoltada por isso. Mostrando que elas sabiam dos trâmites normais dessa situação. Elas saíram resignadas, conformadas com as respostas e se dirigiram. Telésforo, acompanhado de Aniceto, despediram e deixaram eles à vontade para conversar. Um dos espectadores disse assim: olha, agora nós já podemos conversar, né? Alegre, mostrando assim que eram todos espíritos, muitos deles fracassados na tarefa, e que tinham necessidade de se expressar, de estar conversando, de se esvaziar, né? Eram pessoas que traziam grande ansiedade dentro de si. André Luiz começou a conversar com aquele pessoal, e mais aquele negócio do processo, aquele negócio do médium fracassado, não saía da cabeça dele. Então ele se dirigiu a Vicente e falou assim: olha, eu gostaria que você me apresentasse aquelas duas senhoras que foi conversar com Aniceto. E para surpresa dele, né, quando chegou para conversar com as duas senhoras, lá estava, né, o Otávio, o senhor que é responsável por aquela conversa, que é o personagem central da nossa aula de hoje. Ele diz assim que Otávio era um homem pálido, que representava mais ou menos uns 40 anos de idade. André Luiz se apresentou dizendo da condição que ele era um médico, né, que havia fracassado, era um médium falido nas obrigações de médico, como um ser humano realmente,
e que gostaria de conversar com o Otávio para saber da experiência dele, para que aquilo ali pudesse enriquecer ele. Ele falou assim, que ele também era uma pessoa que faliu na terra. O André Luiz chegou apresentando de uma maneira simpática com o Otávio. E o Otávio diz para ele assim, meu amigo, provavelmente você vai ter em seu favor o fato de você ignorar as verdades eternas, as leis eternas e imutáveis da natureza. Mas não é o mesmo que acontece comigo. Eu sou muito infeliz, né? Eu não desconhecia o roteiro certo que o Pai me designava nas lutas na Terra. Eu não possuía títulos oficiais, como de médico, essas coisas, mas eu possuía profundo conhecimento do Evangelho de Jesus, coisa que para a vida eterna é de muito maior importância do que a cultura e a intelectualidade, né? Simplesmente considerada. E diz a André Luiz, continuando o seu esclarecimento, eu tive amigos generosos do plano superior que se faziam visíveis aos meus olhos, ou seja, ele foi médium vidente, ele conseguia ver os espíritos. Recebi mensagens repletas de amor e de sabedoria, ou seja, ele tinha mediunidade de psicografia também. No entanto, caí, mesmo assim, obedecendo à imprevidência e à vaidade. Ou seja, era um indivíduo descuidado, invigilante, né? E muito preocupado com a aparência, com a forma como as pessoas viam ele. Mas a clareza, a desenvoltura de Otávio impressionaram vivamente André Luiz, porque ele tinha vivido na Terra, ele ouviu falar de doutrina espírita, ouviu falar a respeito dos médiuns, mas ele não compreendia, né, o que estava dizendo, por que uma pessoa lá estava sofrendo um processo porque fracassou como médium, né? E por que ser médium era mais importante, né, do que ser médico, como ele foi, com as obrigações que ele tinha. Aí André Luiz fala para ele, olha, eu ignorava a extensão das responsabilidades mediúnicas. Aí o Otávio fala para ele uma coisa interessante. O Otávio diz para ele assim, as tarefas mediúnicas, as tarefas espirituais, ocupam interesse eternos, ou seja, da vida imortal. Daí a enormidade de minhas faltas. E Otávio começa a esclarecer para ele que as pessoas que são possuidoras desse conhecimento que foi investido nele, essas informações, ele possui responsabilidade pesadíssima. Que as pessoas que estão iniciantes, os estudantes simplesmente, as pessoas que vêm para o tratamento nas casas religiosas, têm desculpas, né? Tem como justificar as suas falhas. Mas aquele que é o sacerdócio, aquele que veio para ensinar, para trabalhar, esse tem a certeza, tem a essência do conhecimento. Esse não tem jeito de se desculpar das falhas que acontecem. Dessa maneira, ele diz que no caso da mediunidade, o missionário é obrigado a caminhar durante a vida com o patrimônio da certeza, né? Isso não consegue fazer com que ele exonere das culpas que ele acabou adquirindo. E Emmanuel, né, nos esclarece no livro O Consolador, dizendo para a gente que a mediunidade é aquela luz que seria derramado sobre toda a humanidade encarnada nos tempos em que o Consolador Prometido viria à Terra, que são os tempos atuais. E ele nos diz que a missão mediúnica, ela tem os seus percalços, tem as suas lutas dolorosas, mas que ela é a mais bela oportunidade de progresso e de redenção concedida por Deus aos seus filhos que trazem essas grandes misérias na alma que nós trazemos.
Sendo a luz que brilha na carne, a mediunidade é um atributo do espírito, certo? Patrimônio da alma imortal. É o elemento renovador da posição moral da criatura na terra, enriquecendo todos os seus valores no capítulo das virtudes e da inteligência, mas sempre, né, que se encontre ligada aos princípios evangélicos na sua trajetória pela face da terra, né, pela face do plano físico. Dessa maneira, aquilo que o Otávio conversava com o André Luiz naquela palestra amistosa, as informações que ele passava deixavam cada vez mais André Luiz impressionado, justamente pelo conteúdo de informação e de preparo que o Otávio tinha. Ele era uma pessoa consciente de tudo, ele sabia de tudo, ele sabia como que era a lei, aonde estava, porque que não podia errar aqui, que não podia errar lá. E aí André Luiz fala para ele: meu amigo, o que teria motivado o seu martírio moral? Noto tão consciente de si mesmo, tão superiormente informado sobre as leis da vida, que me custa acreditar que você precisa voltar para a terra para recapitular essa mesma experiência. Você está pronto, né? Nesse momento, o André Luiz disse que as duas senhoras que estavam ali acompanhando, que era a mãe dele e uma irmã dela, se entreolharam, né? Como assim, perguntaram também, não sabemos como é que ele caiu numa situação dessa. E Otávio, então, entristecido, falou para ele: olha, eu vou relatar para você a minha queda. E você vai ver que eu perdi uma maravilhosa oportunidade de elevação. E aí ele explica que após uma... depois ele ficou parado assim durante um longo tempo, como se estivesse memorizando lembranças tristes da vida, e depois começou a falar: ó, depois de eu contrair dívidas enormes na esfera carnal, na última existência, algum tempo passado, eu vim para o mundo espiritual e fui socorrido aqui em nosso lar, sendo atendido por irmãos dedicados que se revelaram incansáveis para comigo, né? Ou seja, fizeram um tratamento, tudo aquilo que o André Luiz fez em nosso lar, ele recebeu aquela ajuda e aquele amparo. E aí ele falou assim: olha, preparei-me. Então, durante 30 anos consecutivos, para voltar à terra em tarefa mediúnica, esperançoso, desejoso de saldar as contas que ele havia feito e também de elevar alguma coisa. Aí ele começa a falar: olha, lições sublimes não me faltaram, nem estímulo no coração. Ele relata uma coisa interessante, ele relata a respeito de 6 entidades, né, que se dedicaram durante toda a vida dele, 6 espíritos que ficaram do lado dele, cuidando dele para que ele tivesse êxito. Ao longo dessa história nós vamos ver que provavelmente essas 6 entidades foram as 6 que ele prejudicou na existência anterior, com quem ele tinha errado, aqueles erros que ele tinha feito, foram aquelas 6 entidades que ficaram amparando, ao invés de no mundo espiritual se tornarem inimigo dele, se tornaram amigas e vieram ajudar ele para que ele pudesse se recuperar. O pessoal do Ministério do Auxílio, de todo mundo, começou a trabalhar em benefício para ele e deram uma oportunidade para ele fantástica, um trabalho de grande relevo, uma oportunidade para ele poder realmente se levantar dentro do campo da mediunidade. Ele iria trabalhar junto às falanges de colaboradores, ou seja, dos espíritos que trabalham pela iluminação do nosso país, do Brasil, certo? Encarregados pelo espiritismo no nosso país. E ele ficaria para ajudá-los a atender os irmãos ignorantes, perturbados e infelizes, tanto do plano físico como do plano espiritual. A condição espiritual dele não tinha, por exemplo, não estava associado a ela o matrimônio,
justamente pelo motivo de queda dele no mundo espiritual. Não porque o matrimônio atrapalharia a tarefa mediúnica que ele vinha fazer, mas sim porque a necessidade da encarnação dele, ele tinha que vir solteiro, tinha que passar a vida dele inteirinha solteiro. Ele, embora ele viesse solteiro, quando ele completasse 20 anos, ele iria receber aqueles 6 espíritos para com ele tinha muito dívida, muito débito, havia muitas obrigações para ele. Eles iam vir como órfão, que era uma necessidade da existência deles, e o Otávio, como devedor deles, receberiam esses espíritos, dando apoio na infância para que eles pudessem ter o apoio diante da luz da doutrina espírita e conseguisse todo mundo ter êxito. Dessa maneira, o resgate de Otávio se tornaria uma coisa muito agradável, a vida dele se tornaria bastante um resgate agradável, vamos dizer assim. E também, a vinda desses espíritos, né, da forma como ele viria, ele estaria numa situação muito difícil, onde ele teria que trabalhar para ganhar o pão, né, junto a essas crianças. Isso daí iria fazer com que ele tivesse sempre muito ocupado no trabalho, na luta de juntar as bicharias dele para poder sobreviver, que não iria dar tempo para ele cair de novo naquilo que ele tinha fraqueza, que era justamente no sexo e nas ambições incontidas, né? Dessa maneira, né, ficou acertado, né? Ficou acertado que as atividades dele começariam dele sem ninguém, né? Ou seja, ele ia ter uma mãe, logicamente. Só que a mãe seria retirada antes, justamente para não ficar, ai, coitadinho, não sei o quê, essas coisas. E isso atrapalhar, né? Ele ficar realmente, se convencer de que ele era coitadinho. Então a mãe dele seria tirada antes, daria o suporte para ele, e ele ficaria órfão de mãe, para que ele pudesse fazer melhor essa parte e ele pudesse levar. E assim, ele receberia, assim, à medida que ele fosse testemunhando renúncia para o plano espiritual, o desprendimento das posses efêmeras da terra, o desinteresse pela remuneração justamente pelo patrimônio da mediunidade que foi investido nele, né? E na medida em que ele fosse intensificando progressivamente a semeadura de amor confiada nas mãos dele, os recursos financeiros, as necessidades dele seriam supridas pelo plano espiritual. Sendo assim tudo combinado entre eles, né, ele voltou para o plano físico. Não só prometendo fidelidade aos instrutores espirituais que investiram 30 anos de preparação nele, né? Mas também ele hipotecando a certeza, ele tinha certeza de que ele não ia falhar no devotamento àquelas 6 entidades que ele prejudicou, e depois elas ficaram ajudando ele durante esses 30 anos para que ele pudesse vir à Terra. Nesse momento, o André Luiz disse que o Otávio parou, deu uma respirada, né? Suspirou profundamente e prosseguiu: como eu sou infeliz. Olvidei todos os compromissos. E aí ele continua: os benfeitores lá de nosso lar me localizaram junto a uma verdadeira serva de Jesus. Minha mãe era espírita cristã desde o nascimento, desde moça. O meu pai era materialista, no entanto, era um homem excelente, um homem de bem. Aos 13 anos, eu fiquei órfão. Aos 13 anos, fiquei órfão de mãe. Aos 15 anos, começaram para mim os primeiros sinais da mediunidade. Olha como foi se desenrolando. Aos 13, ele ficou órfão. Aos 15, a mediunidade veio
E aos 15 anos, o pai dele contraiu a segunda núpcia, casou pela segunda vez. Casou com uma mulher muito boa, a madraça dele era muito boa, uma pessoa que cooperava com ele, que era boa para ele, mas só que ele se colocou numa posição de superioridade em relação a ela. Como ele estava antes dentro de casa junto com o pai, ele achava que ele tinha mais direito que a segunda esposa do pai. Isso causou um problema entre ele e a segunda esposa do pai, certo? Dele para com ela, não dela para com ele. A mãe, no plano espiritual, sentindo já o problema, essa mãe que está intercedendo por ele, começou a procurá-lo e falar para ele, olha, através dos canais mediúnicos, não faça isso, certo? Procura conciliação, meu filho, e começou a falar para ele, mas o que, que aconteceu? O Otávio disse assim que ele começou a viver revoltado, começou a queixar, a se lamentar de maneira descabida. Os parentes dele, o plano espiritual começou a atuar na vida dele. Chegaram, buscaram ele e, inspirados, conduziram ele a um grupo espírita, certo? De excelente orientação evangélica. Ou seja, lá era evangelho, evangelho, evangelho nesse centro espírita onde ele foi localizado. Ali as faculdades dele poderiam ser postas a serviço dos necessitados como era a sua obrigação, né? Emmanuel nos esclarece, a gente sabe, né? Emmanuel nos esclarece o seguinte, que a primeira necessidade do médium é justamente evangelizar a si mesmo, antes de se entregar a grandes tarefas doutrinárias. Então, todos nós que pretendemos exercer um trabalho de relevo dentro da doutrina espírita, a primeira defesa que nós temos é da evangelização a si próprio, pois de outro modo poderá esbarrar-se sempre no fantasma do personalismo em detrimento da sua missão. Ou seja, a gente vai querer se aparecer mais do que o próprio tarefa. Dessa maneira, o médium tem obrigação de estudar muito, observar intensamente, trabalhar em todos os instantes pela própria iluminação. Somente desse modo poderá habilitar-se para o desempenho da tarefa que lhe foi confiada, cooperando de maneira eficaz com os espíritos sinceros e devotado ao bem e à verdade, né? Apesar disso aí, o Otávio continua esclarecendo André. Faltavam-me qualidade do trabalhador fiel, ou seja, todo aquele trabalho, todo aquele preparo que ele fez no mundo espiritual, não conseguiu abafar as raízes que ele trazia dentro da gente, dentro dele, Otávio, né? Ele começou a negar a confiança, os espíritos pediam para ele ficar tranquilo, para ele trabalhar, mas ele não tinha confiança nos espíritos, na orientação espiritual. E sempre criticando demais, né, os erros alheios, as vidas das pessoas. E isso começou a levar ele para uma situação de estacionamento na vida, né? Os amigos do plano espiritual começaram a estimular ele ao serviço, a procurar o trabalho. Mas ele começou a duvidar, né? Justamente porque ele era muito vaidoso, né? Ele gostaria, vocês lembram lá que na última existência ele gostaria de dar aparência, ele gostaria muito do problema de aparecer. E essa vaidade começou a aparecer dentro dele. Como começou a prosseguir os apelos do mundo espiritual, não cessaram, porque ele tinha a sensibilidade mediúnica. Os espíritos continuaram aparecendo, falando, ele ouvindo voz, ele vendo o espírito. Ele interpretou isso como se fosse uma alucinação. A gente está estudando no Livro dos Médiuns, né, no nosso estudo da quarta-feira, que todas as vezes que a gente se porta desse jeito, os espíritos de nível inferior acabam nos influenciando. E foi dessa maneira, provavelmente, ele não diz aqui isso, hein? Quem está falando isso aí sou eu.
ele procurou um médium, um médico, né, para consultar, porque ele achava que aquilo era alucinação. Provavelmente, influenciado pelo plano espiritual inferior, procurou um médico. Vocês sabem o que o médico receitou para ele? Experiências sexuais. Ou seja, o médium estava em extrema sintonia com o plano espiritual inferior. E dessa maneira ele se entregou à prática do sexo de uma maneira desenfreada. Começou, ele já tinha o desequilíbrio e aquilo foi uma coisa extremamente fácil dele fazer, de se desequilibrar as faculdades sublimes do sexo. E aí ele queria, né? Ele queria conciliar a faculdade mediúnica, o trabalho mediúnico com o prazer do sexo, mas não tinha jeito, né? Porque todas as vezes que ele tentava fazer isso daí, ele tinha que esquecer o Evangelho de Jesus, né? Não tinha jeito. Como é que ele vai conciliar o Evangelho de Jesus, os ensinos do Evangelho de Jesus, com o desregramento, né, espiritual dele? É por isso que Emmanuel nos orienta, continua nos orientando, que o médium tem obrigação de estudar muito, de observar intensamente e trabalhar em todos os instantes pela própria iluminação, né? Somente desse modo poderá habilitar-se no desempenho da tarefa em que foi confiada, cooperando de maneira eficaz com os espíritos sinceros e devotados ao bem e à verdade, né? Ou seja, nós precisamos estar estudando e nos desenvolvendo moralmente. Otávio continua esclarecendo para ele a sua vida. Eu tinha pouco mais de 20 anos quando meu pai foi arrebatado pela morte. O pai dele desencarnou. E aí o que aconteceu? Ficaram na orfandade 6 crianças. 3 crianças que vieram do primeiro casamento da segunda esposa do pai dele. E 3 irmãozinhos dele, que era justamente com o pai dele, ou seja, era um irmão dele, ficaram na orfandade. A moça, com quem ele tinha uma aversão muito grande, a senhora, pediu socorro para ele, né? Mas ele não quis de jeito nenhum, nunca, ele diz aqui, ó, nunca me dignifiquei a aceitar os encargos redentores que me estavam destinados. Mas aconteceu mais alguma coisa. Depois de 2 anos, a madrasta pegou lepra e acabou sendo internada num leprosário. E as 6 crianças, então, ficou relegada ao total abandono. E ele, então, o que ele fez? Horrorizado, se afastou de vez dos pequenos órfãos, né? Abandonando os seus irmãos definitivamente, sem refletir que lançava para a rua os próprios credores dele, aqueles que tinham afiançado para ele a existência dele na Terra e que tinham ajudado ele lá no mundo espiritual. As pessoas que ele havia prejudicado na existência anteriores. Após isso daí, ele ficou sozinho, né? E aí o que aconteceu? Muito momento de preguiça, né, de ociosidade. Não gostava de estudar, não gostava de trabalhar em benefício do próximo, né? E dessa maneira, uma atividade sexual desequilibrada. Acabou acontecendo que ele acabou engravidando uma moça e foi obrigado a casar pela violência com essa moça. Mesmo desse jeito, os espíritos superiores continuaram investindo nele, porque ele tinha a sensibilidade mediúnica, chamando ele para o trabalho do bem, mas ele começou a se afastar cada vez mais e cada vez começou a ficar mais difícil para ele o trabalho no mundo espiritual. No final aqui ele diz para o André Luiz, e continuou a tragédia que inventei para o meu próprio tormento. Ou seja, ele mesmo inventou essa vida para ele. O que aconteceu? Como ele estava extremamente, muito desequilibrado sexualmente, ele acabou conhecendo essa moça justamente nesse desequilíbrio sexual. E ela era uma pessoa
desequilibrada sexualmente para estar fazendo companhia com ele, não é verdade? Nesse desequilíbrio sexual que ela tinha afinidade, né? Aproximação com espíritos desequilibrados sexualmente e trevosos. E acabou atraindo um desses espíritos para ser filho deles, que acabou sendo grávida. Ela acabou ficando grávida de um desses espíritos, que nasceu no casamento, e aí ele acaba interpretando isso daí como uma vingança, né? Que a mulher e o filho acabou se vingando dessa falta de comprometimento que ele teve com as outras entidades. Ele coloca aqui, ó, releguei à rua 6 carinhosas crianças cuja convivência concorreria decisivamente para a minha segurança moral, né? Mas a companheira e o filho, ao que me pareceu, incumbiram pela vingança. Atormentaram-me ambos até o fim da minha existência, quando para que regressei mal tendo completado 40 anos. Olha as causas da desencarnação dele. Roído pela sífilis, ou seja, uma doença sexualmente transmissível. Pelo álcool, ele se tornou alcoólatra. E pelos desgostos, ou seja, pelo remorso das coisas que ele havia feito, de todas as coisas erradas que ele fez, sem haver ter feito nada para o meu futuro eterno, sem construir coisa alguma no terreno do bem. Enxugou os olhos e concluiu: realizei todos os meus condenáveis desejos, menos os desejos deu. Foi por isso, meu amigo, que agravei demais os meus débitos. E aí o André Luiz diz que nesse instante, alguma coisa parece que fechou a garganta do Otávio, assim, ele não teve mais condições de conversar, né? Ele não tinha mais equilíbrio, não tinha mais condição emocional de continuar narrando. Dessa maneira, aquilo ali foi interferido. Mas o Emmanuel nos fala que o primeiro inimigo, né, do médium reside dentro dele mesmo, que é o personalismo, a ambição, a ignorância ou a rebeldia no voluntário desconhecimento dos seus deveres à luz do Evangelho. Esses são os fatores de inferioridade moral que não raro o conduzem à invigilância e à leviandade. Contra esse inimigo, que é natural de todos nós, é preciso que nós movimentemos as nossas energias íntimas pelo estudo, pelo cultivo da humanidade, pela vontade, pela humildade, né, Leandro? Tá certo. Pela humildade, pela vontade, com o melhor esforço de autoeducação às claridades do Evangelho. Esse é o primeiro inimigo nosso no exercício da mediunidade. E ele coloca aqui o segundo inimigo, né, o segundo inimigo mais poderoso do apostolado mediúnico. Ele diz que não é as outras religiões, as religiões que criticam a doutrina espírita, que falam mal do espiritismo, mas sim é os médiuns que se rendem a esses estados de inferioridade da alma em que nós nos encontramos, conhece a mediunidade, né? Passa a ter conhecimento do fenômeno mediúnico sem se converter ao Evangelho pelo coração, né? Trazendo para as fileiras da doutrina espírita os seus caprichos pessoais, as suas paixões inferiores, as tendências nocivas, as opiniões cristalizadas no endurecimento do coração, sem reconhecer a realidade de suas deficiências e exiguidade dos seus cabedais íntimos. Esses espíritos que somos todos nós, às vezes estamos habituados, não todos nós, né, mas uma grande maioria de nós, estamos habituados a permanecer estacionado num processo evolutivo.
E isso, às vezes, acaba não trazendo um grande desconforto para o espírito, que acaba permanecendo dessa maneira, atrapalhando a visão correta do movimento espírita, a atuação que o Evangelho deve fazer em nossas almas. Bom, o André Luiz diz que quando o Otávio ficou naquele estado de alma, né, extremamente difícil, sem conseguir conversar, ali abafado, o André Luiz ficou muito compadecido dele. Aproximou-se dele, abraçou com simpatia fraternal, com uma vontade ansioso em proporcionar um estímulo ao coração, deu-lhe um abraço e a dona Isaura aproximou-se dele, aproximou-se mais dele, acariciou-lhe a cabeça e falou para ele: não chore, meu filho, Jesus não nos falta com a bênção do tempo. Tem coragem, tem calma e coragem. Ou seja, pediu para ele justamente aquilo que nós devemos ter muito claro dentro das nossas mentes. Que nosso Senhor Jesus Cristo sempre nos proporciona o tempo para que nós possamos restabelecer o equilíbrio espiritual, o equilíbrio, a harmonia dentro de nós, todas as vezes que nós erramos. Mas é necessário, é preciso que nós nos conscientizemos que nós precisamos de muita calma, certo? Para suportar o tempo necessário para esse reequilíbrio e a coragem de enfrentar, né, o sofrimento, as dificuldades inerentes a essa escalada para o reequilíbrio, certo? E o André Luiz disse que olhou para aquela cena da mãe acariciando a cabeça do Otávio, ele ficou pensando na bondade de Deus, né, na bondade divina, que permite que mesmo que depois da morte, né, uma mãe, né, uma mãe no mundo espiritual cuidando de um marmanjão de 40 anos, né, que teve tudo, né, para acertar na vida e mesmo assim acabou errando e a mãe está lá cuidando dele. Então, essa é a experiência de Otávio, segundo André Luiz, foi muito enriquecedora para a alma dele e com certeza tem condição de ser uma experiência muito útil a todos nós, certo? Que às vezes acabamos colocando como prioridade em nossa vida o lazer, o bem-estar físico, as nossas vaidades, as nossas ambições, né? O prazer da vida material. Quando na realidade todos nós estamos aqui para estudar, aprender e vivenciar o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado e muita paz a todos.